gente escolheu o nosso cliente da casa aqui, que chama, é uma ONG, chama Safe Kids, aqui no Brasil é Criança Segura. Acontecem por ano mais de 700 mortes por acidente de trânsito no Brasil envolvendo criança. A gente fez uma parceria com o Waze, que é um aplicativo de GPS que é super colaborativo, as pessoas enviam mensagens de acidente, de reduz a velocidade, trânsito parado. Se no caminho do trajeto, do caminho da pessoa tiver uma escola, o GPS detecta que a pessoa está perto e surge uma mensagem: tio, tem uma escola aqui pertinho, reduz a velocidade.